Hello class, good morning 501. Aqui é a teacher Carla Cristina. Bem, eu espero que vocês estejam bem em casa, né, juntamente com a sua family, assim como a tia está bem em minha casa. Hoje a tia vai falar sobre um tema bem interessante, bem importante, que nos faz refletir. A tia irá falar sobre foods, que são os alimentos. Nós veremos alguns tipos de foods, ok? A tia quer que vocês observem aqui essa imagem, onde eu tenho a seguinte pergunta: Do you like fruits and vegetables? Esse é o tema lá da nossa Unit 2, da nossa unidade 2. Essa unidade vai estar falando sobre alguns tipos de alimentos. E eu deixo essa perguntinha para vocês: Do you like fruits and vegetables? Você gosta de frutas e vegetais? Né? Nós temos diversas frutas, assim como temos diversos vegetais, né? Uns que de repente vocês gostam mais e outros nem tanto. A tia colocou duas imagens ali para fazermos uma diferença. Essa primeira imagem eu tenho um coração envolvendo alguns tipos de foods. E abaixo eu tenho uma table, uma mesa, com outros tipos de foods. Lá no primeiro, onde nós temos o coração, está escrito ao lado health food, tá? E abaixo junk food. Vou explicar esses dois termos para vocês. Health food é quando os alimentos são saudáveis, tá? São comidas que nós consideramos saudáveis. E junk food são aqueles alimentos que não são saudáveis, tá? Então, assim, tem pessoas que acham, ah, mas tem comida que eu acho que é saudável, outros acham que já não é. Então, nós não vamos aqui focar muito isso, mas a tia quis falar para vocês sobre essa importância da nossa alimentação. Mesmo sendo na nossa matéria de inglês, nós também podemos estar conversando sobre isso. O que você come no seu dia a dia? São alimentos saudáveis, health food? Ou são junk food? Geralmente as pessoas gostam muito de junk food, que lembra do fast food, que são aqueles lanches rápidos, né? O hambúrguer, hot dog, pizza. Então, assim, as pessoas gostam disso, mas outras fazem rigorosamente ali uma dieta, usando mais health food. Vamos observar novamente a imagem? Lá dentro do coração, eu posso observar frutas, legumes, verduras. Então, são consideradas health food, são os alimentos saudáveis. E no junk food, eu tenho ali hambúrguer, french fries, eu tenho chocolate, eu tenho pizza, eu tenho popcorn. Então, hot dog são alimentos que não são considerados tão saudáveis assim, tá bom? Agora a tia vai estar mostrando para vocês outras imagens. Eu tenho aqui fruit, porque lá no nosso livro vai estar separando alguns alimentos, algumas foods. Aqui eu tenho a parte das fruits. Eu tenho grapes, tá? Nessa parte eu já não vou falar assim, ah, é tudo saudável, não é saudável, pode ter coisas misturadas. Eu tenho grapes, apple, bananas. Grapes, apple, bananas. Depois eu tenho orange, lemon, strawberry. Orange, lemon, strawberry. Eu tenho pear, melon e coconuts. Pear, lemon, coconuts. Então, aqui nós vimos algumas fruits, ok? Nós temos agora o que nós consideramos cereal, cereais, tá? Que são os grãos, vamos dizer assim. Beans, ali eu tenho uma, duas, três, uns quatro tipos de beans, que são os feijões, tá? Acho que deu para identificar. Beans, rice. Eu tenho um prato ali já pronto, né? Preparado
rice. Eu tenho wheat, wheat. E eu tenho oats. Ok? Então aqui são considerados grãos. Eu tenho aqui agora, né, os vegetables, que alguns gostam, outros não gostam, não conseguem comer, né? Lettuce, eu tenho lettuce, carrot, broccoli. Lettuce, carrot, broccoli. Espero que vocês gostem de comer, né? Para a mãe de vocês ficarem bem satisfeitas. Cabbage, eggplant, onion. Cabbage, eggplant, onion. Então, turma, esses são algumas foods que o nosso livro aborda, tá? Mais à frente, nós vamos ver as três refeições principais que nós temos ao longo do dia. Mas hoje aqui eu quis começar com essa parte do foods, que vocês possam gostar, outros vocês não gostem, mas eu espero que você reflita sobre a sua alimentação, se você faz utilização de health food ou junk food. Também a tia deixa esse pensamento para você, tá? Vocês terão que fazer atividade lá no nosso livro, as páginas 24 e 25, ok? São as atividades que nós teremos. Não esqueçam de participar, que agora nós temos o grupo do WhatsApp. A tia Carla está sempre no horário, que é o nosso horário, né? Dia de quarta-feira, naquele horário combinado. A tia está ali também dando suporte, assim como a professora da turma. Dúvidas? Perguntem. Não fiquem acanhados em estarem perguntando, mas dentro do horário programado. Ok, quinto ano? Bye, bye!